televisão Bianca Tuta, Suma Nu, permite nos ouvinte. Ontem, hoje, naquela festa que não estava, mas qual estava, sabe? Tinha tios, pessoas de altas personalidades lá, onde que é nós, Clare Andrade, que hoje aquele grande documentário que nós estava todo hoje. Hoje nós está ali, pessoalmente, ali no estúdio de Clare, que não vem para uns palavras com ele, e não tem, já não consigo aquele novo filme de Cell, que não pode pensar sobre que está fazendo Some Fun of Puerto Ricans, que seria aquele documentário de Cell. E depois nós também falamos um bocadinho com o Clare, nós também ouvimos. Clare Andrade. Como é que você está? Está bom. Está obrigada. Obrigada, Mr. Rui. Claire, vamos para um papel devagar. Devagar. Assim, para te molhar o papel na crioula. Posso mandar o falar pilão que tudo é crão-crão. É só na crioula. Crão-crão. Cheese, bread, que é o nosso lema de dicas. E, Claire, falar um bocadinho sobre coisa que você está a fazer. Ok, ouvi. Primeiro, a minha segunda geração nasce ali nos Estados Unidos. Minha família é de Santo Antão, de Bavista e de Brava. E ali está a minha oficina, a escritório, ali é na Brown University. A mãe tem um lugar ali, mas também minha professora de cinema na Boston, na Emerson College. Mas olha, está ali na Brown University, que é muito famosa no mundo inteiro. E também minha doutorado, minha PhD, minha doutora de História do Cinema Africano e também minha cineasta. Então, é minha primeira cineasta mulher caproniana. Não quer saber? Então, é sim, não quer saber. Mas, qualquer. E li um papo hoje sobre o meu primeiro documentário, Some Kind of Funny Puerto Rican, A Story About the Cape Verdean American Community. Primeiro documentário sobre essa comunidade ali na Fox Point. É um lugar, uma zona ali na Providence, a segunda mais velha comunidade caboverdiana nos Estados Unidos. Esse lugar, a zona onde eu era nascer. Mas toda a zona era estragada para urban renewal. Depois, três gerações ali, tudo nós depois na rua. Nos anos 1960s and 70s. Então, todo o meu trabalho como história, da história de cinema, é na história da nossa comunidade ali na Fox Point. Esse é o primeiro documentário, o primeiro no mundo, este vai na tudo bando do mundo. Depois estreia na 2006. Este vai na tudo bando na Cabo Verde, na Rotterdam, na Berlim, na Portugal, ainda catabá para a França. Te espero para o convite. Te espero até dia domingo para o convite. Mas agora está trabalhando no segundo documentário. Segundo documentário começar na fim da época desse filme ali, até agora. So, agora, onde. How do you say that? Run for money? Onde. Falta de dinheiro! Falta de dinheiro! Não está também esse dinheiro? Sempre de dinheiro! Mas é muito importante, ouvir, para morrer ninguém ali nos Estados Unidos, conhece a história do nosso povo direito. Que até ninguém caboverdiano descreve nossa história da comunidade velha dos Estados Unidos. Mas nós é a mais grande comunidade de caboverdianos no mundo, não é? Só ali na classe de mim, na fotografias da terça documentária. Porque eu tenho que fazer três grandes documentários. Esse é sobre na longshoreman, nunca sabia. Gente que trabalha na dock, na barca. Mas esse é um union muito importante. Essa é a primeira organização por trabalhadores na dock ali, na Fox Point, para estar tudo caverneanos, 1963. E essa é uma coisa de muito orgulho para a nossa comunidade, para morrer. Este é essa organização, este dá direito, rights, um bom trabalho, para ganhar bom dinheiro para três gerações de nós, ali nos Estados Unidos, na Fox Point. Só, não quero saber se vou entender minha crioula. Não, claro, não entendi. Mas essa é minha paixão, para morrer, se pouco tempo, lembrança, boa memória, pouco tempo, nada. E, que tem interesse, toda a gente, nós, mas agora, toda a gente gosta de caverninha. Mas nós temos que pegar na nossa memória, porque esse é nosso patrimônio. Esse é nosso patrimônio. Nós não queremos, mas
Mas de aprender de vossa história ali na Espanha do Mar e também nós vamos aprender a história no... de Cabo Verde. Na Cabo Verde. Nós para nós sempre. Só so, eu tenho muito orgulho de conhecer gente morar de Zé Rui. Ele é um bom amigo de Asa. E todos outros amigos que têm dans seu coração esse amor por nossa história, cultura e toda a nossa família. E nunca tem tempo de bem, para morrer sempre dentro dessa obra ali, trabalho. Para morrer minha professora na Boston, mas ali na Brown, para morrer perto da minha comunidade. Então, graças a Deus, eu tenho essa oportunidade. E não te espero de gente trabalhar para na website, te espiar. Hoje, coisa de Atlantic Portals. Esse é o nome do próximo documentário. Essa é tudo as coisas que eu trabalho agora. Só vá para o website de Zé Rui e de mim, Claire Andrade Watkins, for Atlantic Portals. Esse é o próximo documentário. Deus quiser, nós estamos aí no outono, no Festival de Cinema de Cabo Verde, na sábado, no outubro. Deus quiser. Está passando a Cabo Verde? Mas estreia, Deus quiser. Sim, para Atlantic Portals. Sumano Stoja, é um prazer estar lhe falar com o Claire Andrade. Ponte. A mim, como Cabo Verdeano, o que uma história. Coisas que Cabo Verdeano tem na América. Pessoas de grandes nomes que não tem dentro da América. Que tinha alguém na Cabo Verde que sabe. Você pensa na América, é só monta avião, eu venho, eu deixo no aeroporto, começa a trabalhar. Não. A hora que eu olhava aquele documentário de vídeo de Claire Andrade, Cabo Verdeano está vindo na América sem visto. Está deixo de barco. Te chega, te diz, está ainda, vai-se casa. Não tenho tudo orgulho de então espero a pilanca tu está bastante na Cape Cod, onde esse dia estava mostrando tudo que é lugar onde que as barcos estão atracam e tudo, mas um beijo, Claire. Obrigado, muito espero, muito contínuo, está trabalha. É, precisa apoio de gente para esse trabalho. Vá para na internet, espia para as coisas relevantes que portam. Nós precisamos desse apoio de nós. Obrigado, muito espero, muito gosto de conversa conosco, Claire Andrade. Obrigado, tchau.